Não fica tentando entender tudo. Tu não precisa entender tudo, porque não adianta. Não adianta tu entender tudo sobre celulose para investir na Suzano, por exemplo, que é uma empresa do setor de celulose. Não vai adiantar nada. Por quê? Porque celulose depende do dólar, celulose depende da demanda das empresas, que depende se as empresas, os seus países estão crescendo ou estão em crise. Então tá tudo fora do teu controle. Não adianta tu saber demais sobre um tipo de investimento. Tu tem que saber te expor aos investimentos. Assim tu consegue assentar as bases para ser um investidor sempre alta, para ganhar dinheiro investindo sem correr o risco de perder dinheiro no meio do caminho. Focando só no que é importante, tu dedica pouco tempo para isso e coloca realmente teus investimentos em modo piloto automático, que é o que eu faço. Eu prefiro dedicar tempo para curtir minha família, para focar no meu trabalho, para ajudar as pessoas a investirem melhor, para realmente aproveitar a vida. Eu não gosto de estar olhando noticiário financeiro, vendo se a perspectiva é subir ou cair. Poxa, isso é a coisa mais chata do mundo na minha visão. Se tu gosta, tudo bem, te respeito. Mas o meu método de investimento só lida com o que a gente tem controle, só lida com o que a gente dá resultado, e eu te convido para fazer isso também, porque o nível de ansiedade que eu tinha para investir antes era gigantesco, e o nível de ansiedade que eu tenho hoje para investir é absolutamente zero, porque eu sei cada passo que eu tenho que dar. Eu sei exatamente o que eu vou fazer com o dinheiro que todo mês eu pego para investir. E essa sensação que é o mais importante, eu acredito, disso tudo. Eu consegui saber onde investir sem ter medo do que vem pela frente, porque eu tenho um método claro de investimento. Então foca nisso, não tem melhor investimento, comprar na baixa para vender na alta não faz sentido, e saiba te expor aos investimentos. Não precisa saber tudo sobre eles.